Olha, diante dos rumores envolvendo o PSL, a direção regional decidiu se pronunciar oficialmente hoje, durante uma coletiva. A tão esperada homologação da filiação do secretário de Saúde, Alisson Bistene, não aconteceu. Na entrevista coletiva, todos esperavam a homologação da filiação do secretário de Saúde, Alisson Bistene. O presidente do PSL, Pedro Valério, apenas anunciou que o ato será no próximo dia 14, com a presença do vice-presidente nacional do partido, Antônio Rueda. A chegada de Alisson ao PSL é mais uma forma de o governo minar o vice-governador Major Rocha, que comandava a sigla no estado desde a última eleição. Com a medida, o vice-governador terá dois caminhos: ou aceita as ordens do governo, ou parte para outra sigla, possivelmente um apoio ao senador Sérgio Petecão, pretenso candidato ao governo. Pedro Valério foi firme ao dizer que Rocha não é o dono do partido, apenas comandou a eleição na capital. E que a meta agora é reforçar o PSL, que pode perder muitos membros com a saída do presidente Jair Bolsonaro. Alisson Bistene vem para compor uma possível chapa de vice na busca da reeleição de Gladson Cameli. Também será afiliado Eduardo Veloso, amigo de Gladson, que sempre tem seu nome vinculado às eleições, mas sempre fica no meio do caminho. Alguns setores da imprensa vendem a ideia de que o partido era do Rocha, entendeu? Quando na realidade não foi isso que foi pactuado aqui. Foi pactuado aqui que ele pegaria o comando do partido na eleição da capital. Teria o diretório municipal, entendeu? Ele faria na eleição da capital o que ele quisesse. Foi dado carta branca para ele. Mas o comando do partido, a direção, a presidente do partido estadual, nunca foi entregue para ele. É, claro que depois da eleição eu estabeleci com ele uma convivência muito boa. Eu nunca tive nenhum tipo de problema. Quando foi para renovar a executiva, ele indicou o vice-presidente, que é o coronel Velasquez, né? É o meu vice-presidente, e eu tenho com ele uma relação muito amistosa. Agora, essa questão do direcionamento para onde o partido vai, essa é uma decisão que foi tomada em sintonia com a direção do partido a nível nacional, né? Então, compete aí, como filiado, como líder político, decidir, né, pessoalmente se ele acompanha ou não. Segundo Pedro Valério, Rocha tentou, via Brasília, tomar seu posto de presidente do PSL no Acre, mas não tinha conseguido junta nacional. Agora, o vice-governador, que foi recebido com festa pelo partido em 2020, é jogado para escanteio, graças à articulação de Gladson e do senador Márcio Bittar. O governador, que assume indiretamente o comando do partido, já impõe o nome de Alisson Bistene como vice em sua chapa. Como é que fica a situação, então, do vice-governador? Olha, ele é um filiado ilustre, é uma liderança política, é filiado do nosso partido. Tá? Se ele se perfilar com o partido e quiser caminhar nesse projeto, apoiando a reeleição do governador, será muito bem-vindo. E ele também poderá ser candidato pelo PSL ao cargo que quiser, deputado estadual, deputado federal, não tem problema. Rocha não respondeu às mensagens e nem às ligações telefônicas de nossa equipe, mas já tinha informado em entrevista anterior que ainda tem influência no partido através do presidente nacional do PSL, Luciano Bivar.